vamos acionar o Divino Rufino, que está acompanhando detalhes de uma festa que foi encerrada após uma fiscalização. Diz que o som estava daquele jeito, Divino. Bom dia para você. Bom dia, Oluares. Bom dia a todos que estão ligados aí na tela da Record TV Goiás. Pois é, Oluares, daquele jeito que ninguém gosta, vizinho nenhum quer, né? Uma sonzeira que estava perturbando todo mundo numa chácara lá no residencial Monte Pascoal. E não era só isso, não. Além dos paredões de som com poluição sonora, tinha menor de idade bebendo álcool e droga à vontade. Aí alguém passou a mão no telefone, discou 161 e chamou a Agência Municipal do Meio Ambiente, a AMA. E a AMA não foi sozinha, não, Loares. A AMA foi junto da Guarda Civil Metropolitana e também do Juizado de Menores. Vamos conversar com a secretária executiva da AMA, que vai trazer mais detalhes para a gente aí dessa ocorrência, a Rebeca Chaves. Rebeca, boa tarde. Vocês já chegaram lá na festa com um decibelímetro, que é o aparelho que faz a medição sonora. Isso mesmo. Boa tarde, Luares. Foi um final de semana intenso de atendimento de combate à poluição sonora na capital. E dentre as ocorrências, essa denúncia no residencial Monte Pascoal. Moradores da região entraram em contato no nosso 161 e nós estivemos no local para averiguar a denúncia. Até a denúncia foi feita na residência de um desses moradores. Nós fizemos essa medição decibelimétrica e constatou-se, né, que ocorreu a poluição sonora. A partir disso, os fiscais chamaram aí a Guarda Civil Metropolitana, o Juizado da Infância e Juventude e tiveram até o local que foi constatada essa poluição sonora e foi lavrado o auto de infração para os proprietários desses veículos. Foram autos lavrados no valor de R$ 20 mil para cada um desses, que dá um valor total de R$ 160 mil, e a partir do momento em que é lavrado esse auto, abre-se um processo administrativo aqui na Agência Municipal de Meio Ambiente e é enviado uma cópia também desse laudo para o Ministério Público, podendo aí responder também criminalmente pelo crime de poluição sonora e perturbação do sossego. Rebeca, o volume ali estava muito acima do permitido pela lei, né? Exatamente. Aí o período noturno, que a lei diz que tem que ser 50 decibéis, estava aí a mais 78 decibéis, foi constatada essa poluição sonora. Então, os oito veículos foram apreendidos, as multas foram aplicadas, e agora, então, para pegar esse veículo de volta, o dono tem que pagar a multa. O primeiro de tudo é isso. Exatamente, tem que pagar a multa, vai ser instaurado esse processo administrativo, e dentro desse processo ocorre o julgamento, e nesse julgamento pode-se também ter o perdimento do bem. Rebeca, como que funciona para a realização dessas festas, né, em chácaras? Precisa de autorização da prefeitura, não é só chegar e fazer a festa. A Agência Municipal de Meio Ambiente, ela se restringe aí à utilização do som. Se no seu evento vai ter a utilização do som, é necessário que ela abra um processo aqui para a realização do evento com a utilização do som na AMA. Vamos falar agora das outras irregularidades, né? Menores de idade com álcool e drogas à vontade nessa festa. Exatamente, a festa estava tomando proporções aí bem ilegais, por isso a necessidade da presença do juizado, que deu total suporte junto com a Guarda Civil Metropolitana, a Vigilância Sanitária e o PROCON, e a partir disso foi-se dado as atribuições conforme cada competência.